Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal no Facilite Seu Dia. Hoje nós estamos no parque da Disney, exatamente no Hollywood Studios. E aí a gente está em vários brinquedos. Contratei um carrinho para minha mãe, ó, que aqui tá muito calor, muito quente. E agora eu vou mostrar um pouquinho dos brinquedos para vocês. Bem aqui na frente, né, da entrada do Hollywood Studios, o Tic Tac tá aqui, ó, montando a cesta de piquenique deles. E a gente está indo agora na Torre do Terror. Acabamos de chegar no brinquedo da Torre do Terror. Tá fazendo muito calor aqui e tá dando 20 minutos só. Todos os brinquedos que a gente foi anteriores tava dando em torno de 60 minutos, 65 minutos, mas o real mesmo dentro da atração tá dando 30, 35. A gente tá achando até que a Disney tá tranquila, sabe? Não tá muito cheio não. Pelo menos esse parque aqui, Hollywood Studios, que normalmente costuma ser bem cheio, tá bem tranquilo. Rapidinho, não deu nem 5 minutos. E aí, mãe, tá com medo? Não? Ela é corajosa. Bom, a gente vai entrar no brinquedo agora. Quando a gente sair, eu volto falar com vocês pra ver qual foi a nossa experiência na Torre do Terror. Meu, a gente quase morreu do coração agora. Nossa, muito bom. E aí, o que vocês acharam? Muito bom. Muito legal, né? E aí, mãe? Sobreviveu? O que aconteceu com a senhora quatro lá? Quatro brinquedos. Quatro ou cinco, né? Cinco brinquedos. O que aconteceu com você lá dentro? Flutuei. Flutuou, né? Nossa, gente. Ele despenca. Muito legal. Ai, ai. Depois de fortes emoções, agora a gente tá indo na montanha-russa do Aerosmith. Aerosmith ou agora é Bon Jovi? É a montanha-russa do Aerosmith. Então, vamos correr pra lá. Ó, gente. Aqui é a montanha-russa do Aerosmith. A minha mãe e o Fábio vão ficar sentadinhos lá. Porque essa daqui é muito forte pra minha mãe. Se bem que, olha, minha mãe já foi em todos, sabe? Até agora. Então eu não acho que rolaria. Mas como ela dá muito tranco e a coluna dela também, então eu dei preferência da gente deixar ela lá com o Fábio, que o Fábio também não gosta. E vai só a gente. Acabamos de sair da montanha-russa. E aí, o que vocês acharam? Muito bom! Muito legal, né? Muito legal. Bom, agora a gente vai sair desse parque do Hollywood e a gente vai para um outro parque. A gente está decidindo aí se vai para o Epcot ou se a gente vai para o Animal Kingdom, que é o nosso ingresso da direita aos quatro parques o dia todo. Então, acompanha tudo aí a gente nos próximos parques da Disney. Acabamos de chegar aqui no Epcot, também aqui atrás da bola, ó. E aí a galera tá comprando orelhinha porque a gente chegou aqui no Epcot e ó quem tá ali já tirando foto com a galera. A Minnie, gente, tá bem aqui na frente do Epcot. E aí já tá tirando foto com a galera. É super simpática, ela gosta de interagir com as crianças. E aí tem que estar uma fila pequenininha, ó, pra tirar foto com a Minnie, tá super de boa. Bom, gente, a gente acabou de ir nesse brinquedo aqui. O Soarin', é muito, muito legal, gente. Vou perguntar pra Dani se ela tem imagens na internet sobre esse brinquedo. Se tiver, coloca pra eles verem, Dani.
Agora eles querem ir num brinquedo da NASA, onde você entra, senta e você simula, né? Uma... Como se fala? Uma viagem à Lua. Isso, você simula uma viagem à Lua, sabe? Um lançamento de foguete. E ele é muito forte, né? Então a minha mãe não vai nesse, o Fábio também não. Eu tô um pouco cansado também, tá muito quente aqui em Orlando. Tá umas nuvens pretas, ó. Tá com previsão de chuva mais tarde. Então a gente tá aproveitando mais um pouco aqui pra logo logo a gente já seguir pro Magic Kingdom, que 9 horas da noite tem o show de fogos, né? Gente, antes de ir no brinquedo, a gente parou aqui na estande da Coca-Cola. E aqui, gente, tem degustação de todos os refrigerantes da marca Coca-Cola, né? Então tem, ó, da Moldova, Rússia, China, Filipina, Coreia, Dominica Republicana, Madagascar e Itália. Qual que você falou que é ruim ideia? Deixa eu ver. Qual que é esse daí? É da República Dominicana. Deixa eu ver. Gostei do de Madagascar, nossa, horrível. Olha isso aqui, mãe. É Coca-Cola da República Dominicana. Gostou? É gostosinho, né? Experimenta aí. Esse é da Itália. É amargo, né? Você experimentou esse da Itália? Nossa, experimentou da Itália? Não. Experimenta. A cara da Ju. Parece que tem boldo. Ai, ai, ai. Isso não tava ali, não. Andréia, dá aquele que tem gosto de pepino. É o Viva, né? O de pepino é esse, da Rússia? Ah, mas é pepino, ó. É, mas é o menos ruim. É, o de pepino, né? E o da China? É? É salgado? É, tem gosto de comida. O cara falou que tinha gosto de churrasco. Deixa eu ver. Vou experimentar. Ai, tem gosto de churrasco. Deixa eu ver. Tu tomou? Nossa! Olha o cheiro. Que cheiro, tá cheiro. Saquê. É. Não, parece a comida do Friday. Parece miojo. Para, não, olha. Vem filmar minha mãe. Eu vou churrasco. Eu gostei. Nossa, é muito lindo. A gente veio agora no Guardião das Galáxias, o novo brinquedo aqui na Disney. E olha como que eu tô, gente, todo molhado. Olha isso. Tá dando uma chuva lá fora. Olha o pessoal como que tá, peraí. Olha isso, gente, o pessoal todo molhado. Olha aí, tudo acabado, molhado. Cadê os cachos, Carol? Já foram, né? Eu deixei a minha mãe lá fora no coberto. E por causa da chuva, né? Ela tá com aquele carrinho também. E esse daqui é o nosso último brinquedo na Epcot, que daí a gente vai pro Magic Kingdom pra gente poder ver os fogos. Então, vamos ver aí o que vai acontecer nos próximos vídeos. Ó, nós estamos entrando agora no brinquedo. E a gente não vai conseguir filmar lá dentro, obviamente. Mas se tiver alguma imagem na internet, eu vou pedir pra Dani colocar pra vocês como que é esse brinquedo aqui, o Guardião das Galáxias. É um brinquedo novo aqui na Disney. E é isso. Can you stop me? I can go wherever I want to be. I'm the fire, can you tame me? I will stand out and catch you slowly. I feel like a hurricane going round and round in my veins. Yeah, you try this time and time again. You can push me out of my
Acabamos de sair do brinquedo. O Fábio tá passando mal. E aí, Fábio? Ai, ai, ai. Vamos. E aí, gostaram? A melhor! Nossa, muito bom, né? A melhor de todas! Olha o cabelo! Ó, gente, a gente acabou de vir de Bonaway, que é um trenzinho que vem lá do Epcot. E a gente acabou de chegar aqui no Magic Kingdom. A gente nem ia vir porque tá chovendo muito, estava chovendo muito. Parou de chover, ó como tá o chão. E faltam 10 minutos pra começar os fogos. A gente vai ver se consegue assistir, vamos ver. Eu precisei me separar do pessoal, gente, porque eles foram bem lá pra frente pra poder filmar. E a minha mãe veio aqui no banheiro, a gente tá bem no fundo. E faltam 10 minutos pra começar o show de fogos, né? E aí minha mãe também não tá conseguindo ficar muito tempo de pé e tal. Bom, enfim, vamos ver o que, que a gente vai conseguir registrar de imagens aí do show de fogos. Olha, gente, o castelo já tá lá na frente. E é lindo como sempre, né? Olha isso, gente. O show de fogos vai começar daqui 5 minutinhos. E vai tentar chegar o mais próximo possível do castelo. Falta um minutinho pra começar, gente. To peace, you start to wonder who's playing. Play me, play who? Lucky I'm stronger than ever. Got the arrangement to leave. You can go on and collect some memories of me. Abandoning is a hard word to use, but it's true. So challenging life with you, but I'm through. Bom, gente, como vocês viram aí nos vídeos, né, a gente conseguiu ver os fogos lá no Magic Kingdom, graças a Deus parou de chover. A gente saiu correndo lá do parque porque tava bem cheio. Deixei a minha mãe lá no apartamento porque ela tá bem cansada, né? A gente chegou no parque, era por volta de 8 horas da manhã. Agora são quase 11 horas da noite, 11 e pouquinho da noite. E aí eu deixei ela lá pra ela já ir tomando banho, né? Já ir deitando, descansando. E aí eu vim com a galera aqui no McDonald's, que é o maior do mundo. Que é um dos poucos McDonald's 24 horas, assim, que você consegue entrar. Aí agora quero mostrar pra vocês um pouquinho no final da nossa noite aqui em Orlando. Ó, gente, esse daqui é o McDonald's. Ele é considerado o maior do mundo. E nesse McDonald's, gente, tem um diferencial. Além dos lanches tradicionais que o McDonald's tem, aqui também serve pizza dentro do McDonald's. E também você tem a opção de comer macarronada. Você mesmo prepara seu próprio macarrão. Óbvio que a gente foi nas pizzas, né? Que é o mais tradicional. Mas você tem essa opção. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Ali, ó, ela tá fazendo pizza, tá vendo? E também eles preparam massas. Não sei se vocês vão conseguir pegar aqui, mas ó, eles também preparam massas. E além dessa parte de baixo aqui do McDonald's, esse McDonald's acho que tem mais um ou dois andares na parte de cima, que é onde fica os brinquedos. Deixa eu ver se eu consigo filmar lá em cima pra vocês. Vocês que estão vindo com criança pra cá, é bem grande, ó. Tem essa parte, né, onde você come seu lanche. E também tem aqui, ó, um monte de jogos, brinquedos pra criançada, ó, a criançada correndo, pra criançada brincar. Aí o Caio tá lá na fila esperando o nosso lanche. Eu tô morrendo de fome só pra variar. E assim que chegar meu lanche eu mostro pra vocês. Ó, gente, chegou os nossos lanches. Quase eu não consigo filmar pra vocês de tanta fome. Ó, pedi um Mac duplo, não, quarteirão, né? E um, gente, que não tem no Brasil, então todas as vezes que eu venho pra cá, eu peço, que é o McFish. Quem lembra do McFish, gente? Que é o lanche de peixe que tinha no Brasil e agora não tem mais. O Caio já tá detonando o Big Mac dele. Quero uma vez o Big
Beca. O que, que você pediu, Déia? Quarteirão duplo. Tá uma delícia, Andréia. Também não tenho duplo. Você tem que pedir uma carta, uma carne a mais, não é? E você, Big Mac também, Carol? Carol tá com fome. Big Mac, batata, nuggets. E você, Fábio? Big Mac. Big Mac também. E o seu, Ju? Tá tudo com fome, né? Bom, bora comer. Bom, gente, então é isso. Depois desse dia, né, cheio de partes. Na verdade, a gente foi em 3 partes da Disney em um único dia. Mas aqui no McDonald's, agora a gente tá voltando pra casa. E aí, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, de acompanhar um pouquinho aqui das férias do Facilite Seu Dia. Dá o seu like, que é muito importante pra gente. Deixa o seu comentário, que eu quero saber se vocês também estão planejando vir pra Disney, se vocês têm um sonho de vir pra Disney. Deixa aqui o seu comentário, que eu vou querer responder todos pra vocês, tá bom? Então é isso. Dá tchau aí pra... Tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.